É isto. A galera do Vanilla Expanded tá sempre trazendo alguns mods que parecem DLC. Quase isso, né? E agora eles trouxeram esse mod aqui. Vanilla Factions Expanded Ancients. Que são os Ancestrais. Você já deve ter encontrado eles abrindo cápsulas de criptossono em O Perigo Ancestral. A gente vai ver mais sobre esse mod aqui. Deixa eu só tirar a câmera. Bora lá. Os Ancestrais são a facção do jogo que a gente não sabe muito a respeito. Aqui tem alguns detalhes, mas em resumo, esse mod tem uma pegada de Fallout. Ele permite que você descubra cofres ocultos que são localizados quando você intercepta um sinal ancestral entre eles. Você poderá explorar esses locais e se deparar com a tecnologia dos Ancestrais. E o mais da hora é que você poderá coletar o que restou dessa tecnologia ancestral para montar uma oficina. E então você poderá injetar super nanites nos seus colonos, que desenvolverão poderes super-humanos, mas com risco de graves danos cerebrais. O mod traz um novo contador de histórias, o Ancestral Alfredo. Ele cria eventos em uma curva crescente de ameaça e recompensa. Ele te força a ter uma pequena população, mas te recompensa com conhecimento inesquecível. Ou seja, seus colonos não perdem skill com o tempo. Isso daí nem importa se você usa qualquer mod que impede essa queda de skill. Eu usava. E com esse contador, recrutar prisioneiros é 5 vezes mais difícil. Isso aqui realmente é para impedir que você aumente a sua colônia. A roleplay é meio que a seguinte: ou você é ancestral ou é inimigo. E mais novidades, teremos esse laboratório genético. Tem um tempo que leva para você injetar o super nanites e tem um risco de falha. E aqui tem os módulos que você pode acrescentar para ter melhorias no processo de injeção. Caso você encontre esses módulos nas suas expedições, claro. As melhorias garantidas vão desde diminuir o tempo de injeção, diminuir o risco, ganhar slots para mais habilidades, retirar fraquezas e ter a chance de escolher o poder adquirido entre duas opções. E como você pode obter esses elementos de laboratório, os módulos? Por meio de quest de cofre selado, cofre saqueado e um caixote que cai do céu depois de você fazer uns hacks muito doidos. E olha só, você vai gastar uma quantidade considerável de energia para suprir todo esse laboratório e também espaço. Eu somei aqui e dá em torno de 58 células. Então você vai ter que ter pelo menos uma sala de 8x8, porque vai ter a área que os seus colonos vão transitar. Então pelo menos 8x8 eu imagino que seja suficiente para uma sala de laboratório. Entre os riscos envolvidos na injeção dos nanites, você vai ter a morte cerebral e Berserk, que é loucura, colono louco, batendo nas suas galinhas. E aqui, todos os superpoderes e fraquezas que você pode adquirir. Sim, olha só, toda vez que você completa um procedimento de injeção de super nanite, seu colono vai ganhar um poder e uma fraqueza aleatória, considerando que você não tem um módulo de escolha de poder. E eles vão variar desde pequenas alterações em mecânicas até habilidades poderosas que podem ser a virada de chave para a sua play. A maioria dos poderes são habilidades passivas, mas tem algumas que você pode direcionar a habilidade e tem um tempo de recarga. Mas todas as fraquezas são habilidades passivas. E você poderá acompanhar todos os poderes e fraquezas do seu colono em uma nova aba de poderes, para poder acompanhar o estado atual do seu super soldado. E olha, vamos ver alguns dos poderes que você pode colocar nos seus colonos. Tem regeneração, uma passiva que você vai se curar mais rápido. Super velocidade, pele à prova de balas, vai ficar mais resistente. Tem para mira, para esquiva. Tem garras de plastiaço, ô louco. Um esqueleto de plastiaço, vai deixar você mais resistente. Super salto, eu imagino que isso aqui vai funcionar como o jump pack, o aparato de salto que faz você pular de um ponto a outro. Tem até ressurreição, um negócio bem doido aqui, velho. Invisibilidade, tem a respiração gelada aqui também. Escudo, olhos laser, tá louco, é quase um super-herói, velho. Tem metamorfose, onde você pode virar uma tartaruga, um warg. Tem coisa bem doida aqui, velho, bem doida mesmo. Falar com animais, regenerar membros, tem habilidade de cura. É quase um Ringworld of Magic, só que uma coisa mais próxima do Vanilla. Olha lá, bola de fogo, o calor tá de matar. E também tem as passivas, ó. Você vai ser flamável, vai ser instável, intolerante à toxina, ao calor, ao frio, surdo, mudo, problema imunológico. Realmente parece uma DLC. E olha só, tem mais coisa. Você vai ter mesas, onde você vai poder reparar armas, armadura e roupas. Isso já substitui alguns mods aí da oficina. Você vai poder ter estruturas ancestrais, como gerador solar ancestral, gerador químico, e
Tem até geotermal, tem bateria, um tanque de biobateria, cama, a lâmpada de parede, que substitui um mod bem conhecido. Tem itens para lazer, fazenda, hidroponia, tem um monte de coisa aí, ó. Até bancada de produção. Aí tem torretas, parede quase indestrutível e porta quase indestrutível. E essa porta só funciona com energia. Também tem o aquecedor e o refrigerador. E tem muitos lixos novos. Serve para o meme de sucateiro de outro mod do Vanilla Expanded que usamos na série da ideologia Insectoid. Vou deixar aí no card se você não viu a série. E aqui tem estruturas que oferecem alguma interação e podem trazer recompensas bem loucas. Tem até o novo evento de suprimento caindo do céu. É, vai cair uns drop, virou Battle Royale agora. Tem o meme novo de isolacionista, onde você é um ancestral e odeia o mundo. E tem novas mecânicas de interação com prisioneiros e interrogação. É isso, você pode intimidar e interrogar prisioneiros para descobrir alguns locais ancestrais. Aqui, ó, eles vão dar informação sobre um local de interesse. Essencialmente, uma quest. E também tem um novo cenário onde você começa dentro de um cofre selado. E é um cenário difícil, porque você começa sozinho, com poderes aleatórios e fraquezas. Eu não mostrei nenhuma gameplay aqui, porque eu quero ter o primeiro contato com o mod durante uma série. Então deixa o like e confere se você está inscrito no canal para poder acompanhar a série. Até o próximo vídeo e valeu!